Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Comigo está ótimo. Olha, é um prazer estar aqui de novo e vou gravar uma linda música. E eu tenho o prazer de oferecer para Dona Rita, lá em Jardim Alegre, e para o Everton também, em Jardim Alegre, Romildo e toda a galera aí. Falou, um forte abraço. Espero que vocês tenham gostado e não esqueça de dar um like e ativar o sininho, legal? E quem não inscreveu, que se inscreva no canal, que eu fico muito agradecido. Um forte abraço a todos e até a próxima!